Note, agora então, you are a son of God. Você é um filho de Deus. In the house of God. Na casa de Deus. You are a part of God's economy. Você é parte da economia de Deus. Romanos 8:1. Then there is no condemnation to them. Então nenhuma condenação há para os which are in Christ Jesus. Que estão em Cristo Jesus. For they are dead to the world. Porque eles estão mortos para o mundo. Alive in him. Vivos nele. And living in this present day. E vivendo nesse dia presente. Making the word that God has used them. Fazendo a palavra que Deus os usou. For foreordaining them. Ou os pré-ordenou. Placing their name. Colocando seus nomes. In this bride book. Neste livro noiva. And when the waters e quando as águas comes upon that seed, vem sobre essa semente that's in the heart, que está no coração, raises it up to the bride of Christ. Elevam-na à noiva de Cristo. Ooh, wow. Oh, que coisa! As perfect as it is indeed. Tão perfeito quanto pode ser. In every age, it's been that way. Em cada era tem sido dessa maneira. Enoch was a living word of God. Era a palavra viva de Deus de sua era. He was a prophet. Ele era um profeta. A prophet is God's reflector. Um profeta é o refletor de Deus. How many knows that? Quantos sabiam disso? The reflector doesn't reflect itself. O refletor não reflete a si próprio. The reflector isn't the reflection. O refletor não é o reflexo. There has to be something strike the reflector. Tem de haver algo que atinja o refletor to make it reflect. Para fazê-lo refletir. So a prophet, assim um profeta, is a chosen vessel of God, é um vaso escolhido de Deus, that cannot reflect, que não pode refletir nothing at all, nada de modo algum, but he's in, a não ser que ele esteja direct line, em linha direta with that reflection, com esse reflexo. God to reflect, Deus, para refletir the image of Christ, da imagem de Cristo, the word, a palavra. Veja, nada mais pode fazê-lo. Você é um refletor. É por isso que o profeta teve de comer o livro. É por isso que ele teve de comer o rolo. Ele tinha de refletir aquela palavra para aquela era. Você entendeu? Note, Enoque, God's perfect reflector, o perfeito refletor de Deus, type, em tipo. When God was through, quando Deus terminou, through with him, terminou o trabalho com ele, he's translating. Ele simplesmente o trasladou, took him up. O tomou. The mechanics that he had reflected, a mecânica que ele tinha refletido, become dynamic with the spirit, tornou-se dinâmica com o Espírito, took him up. E o tomou. Same in the days of Elijah. A mesma coisa nos dias de Elias. Elijah, Elias, even to his bones, até mesmo quanto aos seus ossos, where that reflection, onde aquele reflexo, reflector of God, o refletor de Deus, in his body being made manifest, em seu corpo sendo manifestada, the word of God, palavra de Deus, they laid a dead man on it, colocaram um homem morto sobre ele. He sparked to life again. Ele despertou para a vida novamente. We are flesh and bone of him. Nós somos sua carne e sangue. As long as we are, contanto que sejamos the bride of Christ, a noiva de Cristo. You believe that? Você crê nisso? All right. Muito bem. He died for us. Ele morreu por nós. And we died to ourselves. E nós morremos para nós mesmos. And are buried in his name. E estamos sepultados em seu nome. That we would no more be of the world. Que não mais seríamos o mundo, but in him. Mas estaríamos nele. Of which both the family in heaven, do qual tanto a família nos céus, is named after Jesus Christ. Toma o nome de Jesus Cristo. That's Ephesians 1:21. Isso é Efésios 1:21. For both heaven, porque tanto os céus, the family in heaven, a família nos céus. What's the family in heaven? Do que a família nos céus name é chamada? Jesus. Jesus. What's the family on earth? Do que a família na terra name é chamada? Well, that's the house of God. Bem, essa é a casa de Deus. Where the blood's at. Onde o sangue está. Is that right? Está certo? That's the door. Essa é a porta. That's the gate. Esse é o portão. That's the place he... Esse é o lugar em que ele put his name. Ele pôs o seu nome. And the word was made flesh. E a palavra se fez carne. And
dwell among us. E habitou entre nós. It's the word reflecting. É a palavra refletindo-se. It's sparking off the age. Despertando a era that you're living in. Em que você está vivendo. That's what he was. Isso é o que ele foi. That's what Moses was. Isso é o que Moisés foi. That's what Jacob was. Isso é o que Jacó foi. That's what the rest of them was. Isso é o que os demais foram. Sparking off that word of God. Despertando essa palavra de Deus. The reflector that God, o refletor em que Deus was reflecting himself, estava se refletindo. They come to that perfect image. E chegou a essa perfeita imagem of God, de Deus. Jesus Christ, Jesus Cristo. God's masterpiece. A obra-prima de Deus. Foi golpeada para que ele recebesse os demais como noiva, que têm sido refletores. Moisés estava nele. Josué estava nele. E se você está nele, você estava nele antes da fundação do mundo, a família de Deus. Você sofreu com ele. Você morreu com ele. Você foi à cruz com ele. Você ressuscitou com ele. E agora você ainda está com ele, assentado nos lugares celestiais, refletindo a mensagem da era para o mundo, a luz do mundo. Vós sois a luz do mundo. Mas se está escondida por um cesto na medida de alqueire denominacional, como vão vê-la? Por suas tradições, você invalida a luz. Ao tentar, vocês, denominacionais, tentando manter a luz longe de sua igreja, vocês se recusam a entrar, tampouco os deixam. Amém.